don't know when I've been so blue. Don't know what come over you. You found someone. What my mama told me when I was about knee high. She said, son, be a proud man and hold your head up high. Walk tall, walk straight and look the world right in the eye. All through the years that I grew up, Ma taught these things to me. Far have I traveled. Much have I seen, dark distant mountains and valleys of green, past painted deserts, the sun set on fire as he carries me home to the Mole of Kintyre. Mole of Kintyre, a minstrelling in from the sea. My desire is always to be here, O Mole of Kintyre. Crash through the heather,
steer through the glen. Carry me back to the days I knew then. Nights when we sang like a heavenly choir of the life and the times of the Mulligan Tide. Mulligan Tide, oh, mist rolling in from the sea. My desire is always to be here. Oh, Mulligan Tide. Hi, my name's Una. Una, meaning one, one life, one of many. What can I tell you about myself? Well, I once learned to play Mulligan Tide on the guitar. Other kids teased me, but I genuinely thought it was a nice song. It was 1977, and most kids my age were into punk or ska, even though they were only 12 years old. So I was quite out of sync. I'd like to welcome you tonight to this special event, a celebration of an international collaboration based in a theatrical adaptation of my first graphic novel, Becoming Unbecoming. This international friendship began early in 2019 when Brazilian theatre group Coletivo Rubra contacted me to tell me how much my book meant to them and that they were working with the book in their community theatre group and would I perhaps like to come and visit their hometown, Mauá, just outside Sao Paulo. They didn't even think I would reply, but not only did I reply, I flew out to Sao Paulo in October 2019, worked with the collective, joined public discussions, visited a school, and saw their wonderful performance of Una, dedicated to all the others, at the Municipal Theatre of Rio Grande da Serra. You can see the photos of this visit on my blog at thingsbyuna.com. Coletivo Rubra and I are committed to creating beautiful, not-for-profit theatre based on Becoming Unbecoming to bring audiences all over the world a better understanding of the problems of sexual violence, misogyny and femicide, and the language and opportunity to discuss these problems. The event tonight is testament to the tenacity of our friendship. We've been looking for ways to work together since 2019, and we are grateful to Arts Council England for funding this project. Coletivo Rubra, as an artistic group in the peripheral city of Mauá, where paid ticketed theatre is not usual, produces artistic works independently and in tandem with local government cultural projects. Coletivo Rubra currently have three works in their repertoire: the flagship theatre show Una, Dedicado a todas las outras, Una Dedicado a todas las outras, based on Becoming Unbecoming, plus two works with authorial dramaturgy, a scenic soiree, Me Contento em Ser Poesia, and the performance work, Salvia. In 2022, Coletivo Rubra are focusing on two projects, the circulation of Una Dedicado a Todas las Outras in cities around the state of Sao Paulo, which will be presented to the State Department for the government of Sao Paulo for an initiative called PROAC. And their other project, which is one of artistic occupation aimed at third sector institutions, mixing training activities, debate panels, and presentation of all the works created by the collective. In addition, they plan to open up to new audiences outside the greater ABC Paulista region and seek new partnerships with independent cultural spaces, associations, and popular movements for the presentation of their artistic works. Over 12 million people live in the city of Sao Paulo and around 46 million people in Sao Paulo state. So it's not a small audience. The performance you will see tonight was specially devised for this event and is a further development of the original theatre work. Tonight's presentation is part of a wider project called Dedicated to All the Others, which includes videos, podcasts and essays from artists and writers who tackle the challenging subject of sexual and violent crime. You can find out more on my website, thingsbyuna.com, or by searching for Dedicated to All the Others. Some thanks. The play was translated for subtitles from Portuguese to English by Dr. Iona McIntyre of the Spanish, Portuguese and Latin American Studies Department at the University of Edinburgh.
The film was made by a team put together by Coletivo Rubra and edited by Renan Neves. I'd also like to thank my British publishers, Myriad Editions, and my Brazilian publishers, Grupo Autentica, and all the technical team who have brought this event together. Tonight you will watch a wonderful performance of Una, Dedicado, a todas as outras, followed by questions and answers. If you want to submit a question, please use the chat. I'll hand over now to Coletivo Rubra's director, Felipe Vieira de Galisteo, who will give this same introduction in Portuguese, after which you will see a 40-minute performance. Thank you. Boa noite, boa tarde aqui no Brasil. Sejam todos bem-vindos a esse evento tão especial, uma celebração da colaboração internacional realizada durante a adaptação para o teatro da primeira novela gráfica de Una, Desconstruindo Una. A nossa amizade internacional começou no início de 2019, quando o nosso grupo de teatro, o Coletivo Rubra, escreveu para a Una para contar sobre como o livro que ela escreveu era importante para nós, que estávamos trabalhando com ele no nosso coletivo, e que gostaríamos muito que ela viesse nos visitar na nossa cidade, em Mauá, pertinho de São Paulo. Nós nem ao menos esperávamos uma resposta, mas Una não apenas nos respondeu, como também em outubro de 2019 voou para São Paulo para trabalhar com o coletivo, além de ter participado de debates, visitado uma escola e visto nosso espetáculo no Teatro Municipal de Rio Grande da Serra. Vocês podem ver as fotos dessa visita no blog da Una, thingsbyuna.com. O Coletivo Rubra e Una se ocupam de desenvolver um teatro sem fins lucrativos, muito bonito, baseado na obra Desconstruindo Una, para trazer aos palcos do mundo todo, um melhor entendimento acerca do problema da violência sexual, da misoginia, do feminicídio e também da linguagem mais adequada para falar desses problemas. O evento essa noite é prova da tenacidade da nossa amizade. Desde 2019, procuramos trabalhar juntos e agradecemos ao Arts Council England, o Conselho de Artes da Inglaterra, por financiar esse projeto. O Coletivo Rubra, enquanto uma organização artística de uma cidade periférica como Mauá, onde não há tradição de temporadas de espetáculos por bilheteria, utiliza como método para a produção de seus trabalhos artísticos iniciativas independentes pontuais, em paralelo com a elaboração de projetos culturais para editais públicos. Atualmente possuímos 3 trabalhos artísticos em nosso repertório. O espetáculo teatral Una, dedicado a todas as outras, baseado na obra Desconstruindo Una, da escritora britânica Una, trabalho esse que é o carro-chefe do coletivo. O sarau cênico Me Contento em Ser Poesia e a performance Sálvia, ambas com dramaturgias autorais. Por isso, desde o ano de 2022, o Coletivo Rubra está focado na produção de 2 projetos. Um de circulação da obra, Una, dedicada a todas as outras, em cidades do interior do estado, que será enviado para um edital aberto pela Secretaria Estadual da Cultura do Governo de São Paulo, chamado PROAC. E um outro projeto de ocupação artística voltado para instituições do terceiro setor, mesclando atividades formativas, painéis de debate e apresentações de todos os trabalhos criados pelo grupo. Além disso, estamos planejando uma pequena temporada na cidade de São Paulo, para o segundo semestre desse ano, com o nosso principal trabalho, e visando desbravar assim, novos públicos e não nos restringirmos apenas a ações locais na região do Grande ABC Paulista, bem como buscando parcerias tanto com espaços independentes de cultura quanto com associações e movimentos populares, para apresentações de todas as obras artísticas. Essa apresentação que vocês vão assistir essa noite foi criada especialmente para esse evento. É uma outra versão da peça original. A obra foi legendada para o inglês pela doutora Ione McIntyre, do Departamento de Espanhol, Português e Estudos Latino-Americanos da Universidade de Edimburgo. Queremos agradecer também a Myriad Editions, a editora britânica de Una, e a editora brasileira, parte do Grupo Autêntica, e também toda a equipe técnica que trabalhou nesse evento, especialmente o Renan Neves, que fez a filmagem com sua equipe. Agora, vocês vão assistir a apresentação em português, com legendas em inglês, e depois vamos ter um bate-papo acerca da peça. Muito obrigado pela sua presença. De campana
viver uma vida, uma de muitas. Bem, o que eu poderia te dizer? Uma vez eu aprendi a tocar Mullafkin Tire no violão. As outras crianças me zoaram, mas eu realmente achava que era uma música boa. Isso em 1977. As outras crianças estavam ouvindo punk ou ska, então eu tava só um pouquinho fora de sintonia. Foi uma era musical estranha. Mas Mullafkin Tire foi o primeiro single do Reino Unido que atingiu mais de 2 milhões de discos vendidos, então eu definitivamente não era a única pessoa que gostava. Eu tinha uns 7 ou 8 anos quando eu aprendi a tocar guitarra. Eu achava o rock meio barulhento, mas eu adorava o som que ele fazia. Eu assistia ao meu programa predileto, Top of the Pops. Nele, geralmente, um artista chamado Val Dunican, que cantava uma música chamada Walk Tall. Essa música dizia que eu tinha que olhar o mundo nos olhos e seguir em frente, e foi exatamente isso que eu tentei fazer. Foi isso que eu tentei fazer. Nasci em casa, uma casa como essa. A minha mãe me amamentou e eu tinha uma irmã mais velha. A minha irmã mais velha nasceu logo antes de um rigoroso inverno, em 1963. Em 1963 era um tanto quanto espantoso que as mulheres tivessem filhos se elas não eram casadas. E a minha mãe era uma mãe solteira na época. O que a minha irmã era? O que o pai dela era? Eu me perguntava. Comigo ela já teve mais sorte. Meu pai se casou com ela logo antes de eu nascer. E nós nos mudamos para mais para baixo na vila. Lá, eu frequentava a escola local. E tinha aulas de balé. E o meu pai construiu uma linda casinha de bonecas para mim. Ele deve ter me amado muito. Querem ver? Aqui era o meu quarto. Era onde eu guardava os meus brinquedos e colava os meus desenhos na parede. Aqui embaixo é a cozinha, onde a minha mãe fazia bolo de chocolate para mim toda sexta-feira. E aqui, a sala. Era onde eu assistia o meu programa de televisão predileto, Top of the Pops. Era também onde a minha família se reunia no Natal. O Natal era a minha época favorita do ano. Eu carregava uma fronha cheinha de presentes nas costas e fingia ser o Papai Noel. E eu também gostava das férias de verão. Nas férias de verão, eu caminhava pela beirinha da praia fingindo ser a personagem de algum livro infantil. Tipo, a esposa de um pirata numa história de caça aos dragões. Ou talvez uma órfã numa história de internato. Fechada assim.
As pessoas sempre diziam que eu tinha... muita imaginação. 1970, no início, foi uma década tranquila. Quase como um mundo cor-de-rosa, sabe? Depois, as coisas começaram a ficar meio turbulentas. Claro, eu não tinha noção disso na época. O meu mundo de 1970 consistia em assistir Blue Peter e chupar um pirulito que vinha num saquinho de papel com um gozinho colorido. Vocês deviam experimentar. Em 1974, havia muita discussão sobre Yorkshire. As fronteiras estavam sendo reorganizadas e as pessoas não estavam satisfeitas com isso. Em 1975, o ano em que a minha própria historinha começa, uma outra grande história estava começando a tomar forma. Uma história que eu ouviria muito falar durante os meus anos de formação. No primeiro momento, ninguém estava prestando muita atenção nela. No dia 7 de julho, alguém atacou uma mulher de Kingley, de 37 anos, em um beco, com um martelo e uma faca. Ela sobreviveu. No dia 5 de agosto, alguém atacou uma mulher de Halifax, na rua, novamente com um martelo e uma faca, ferindo-a gravemente. No dia 27 de agosto, alguém atacou uma adolescente de 15 anos, em uma estrada rural em Silsley, com um martelo e uma faca, machucando-a terrivelmente. No dia 5 de março, o corpo da adolescente Lisley Whitchell foi encontrado no fundo de um poço de drenagem. Mais tarde, naquele mesmo ano, no dia 5 de outubro, o corpo de uma garotinha de 11 anos, chamada Lisley Mulcid, foi encontrado em um lago, perto de Rincombe. Outro ataque parecido acontecia a uma mulher, em frente a um subúrbio de Leeds. Mãe de 4 crianças pequenas, ela morreu em decorrência a pancadas na cabeça e múltiplas facadas. 10 semanas depois, alguém atacou outra mulher, em frente a uma boate em Leeds. 1975 também foi um ano agitado para mim. Eu conheci um homem que dizia se chamar Daniel. Esse foi o início de um verão longo e quente. Thank you.
Ninguém sabia ou imaginava o que tinha acontecido comigo. Eu, de fato, também não sabia o que tinha acontecido comigo. Mas também, você não tem nenhuma imagem significativa como referência? As pessoas não falam sobre adultos que usam e exploram crianças. Houve alguns avisos vagos sobre estranhos com filhotinhos de cachorro, mas eles não foram muito úteis para mim. Eu não vi nenhum cachorro. E as pessoas falam mais sobre isso hoje em dia? Isso não surge naturalmente numa conversa. Ficou mais difícil evitar falar sobre isso, mas ainda não é fácil. Suponho que deixa as pessoas desconfortáveis. Isso as assusta. E ninguém gosta de ficar assustado. Comecei a sentir medo o tempo todo. Como se tivesse alguma coisa vindo me pegar. E sempre o desconforto de estar me tornando uma nova criatura. Passei a ficar constantemente desconfiada. Quando eu tentava dormir, logo quando eu fechava os olhos, sentia como se algo estivesse rastejando sobre mim. Algo debaixo da cama ou dentro do armário. Eu comecei a verificar esses lugares a cada 2 minutos porque eu não podia confiar no que os meus olhos viam. Quando entendi que minhas precauções não eram adequadas, comecei a dormir com tesouras embaixo do travesseiro. E comecei a colocar o violão atrás da porta, para ouvir, caso alguém entrasse. Continuei fazendo isso até os meus 20 e poucos anos, quando um namorado me disse que não era muito usual. E ainda assim, eu não contei. Jeans, substantivo. Calças de tecido forte e resistente, feitas de algodão. Eram os anos 70, então elas eram bocas de sino. E eu costumava achar os botões muito duros. Seria muito mais fácil se da próxima vez você usasse saia. Sim, foi exatamente o que ele disse. Em 77, todos estavam muito preocupados com os terríveis assassinatos que estavam acontecendo em Leeds e Bradford. E eu não sabia o que era uma prostituta. Muitas pessoas me falavam sobre essas mulheres, mas quem eram elas? Estamos apurando uma possível conexão com um assassinato similar ocorrido em Preston. Em 1975, quando uma prostituta foi esfaqueada até a morte. Não encontrei nenhum indício de que ela tenha atuado como prostituta, mas nossas investigações estão sendo direcionadas a verificar se ela tinha ou não essa conduta. Com as mortes ao estilo Jack, o estripador, de 2 prostitutas em Leeds. Estrada rural e sozinha.
Ela usava sapatos inadequados para a ocasião. Ele era despretensioso, até mesmo sereno. Em nenhum momento ele a deixou desconfortável ou nervosa. Eles conversaram sobre o clima, que ele morava logo ali no White House. A conversa seguiu assim até o fim da estrada. Quando ela virou para poder se despedir, ele a golpeou com um martelo na cabeça várias vezes. Então ela pensou, talvez esse fosse o tal assassino que eu tanto havia falado nos noticiários. Um carro passou na hora do ataque e ele não conseguiu matá-la. Então pegou o corpo, jogou em cima de uma cerca e correu. O retrato falado que a filha de alguém fez em 75 chegou mais tarde, quase exato. Quando ela viu o retrato falado feito por outras mulheres, ela voltou até a delegacia com a mãe e tentou dizer quem era o estripador. Mas eles decidiram não incluí-la na investigação, pois ela não era uma prostituta e não tinha como ser confundida com um. Então, se a linha de raciocínio deles é alguém só vai querer me matar se eu for uma prostituta, então por que alguém ia querer matá-la? Eles não me levaram muito a sério, disse ela depois. E não sei o porquê. Talvez por causa da minha idade. Minha mãe me levou ao médico para começar a tomar a pílula. Ela não queria que eu sofresse como ela havia sofrido. Um infeliz efeito colateral da pílula anticoncepcional é que quando os garotos descobriram que eu a tomava, começaram a achar que tinham ainda mais direito sobre o meu corpo. A regra era que garotas deveriam manter os garotos sob controle. Eu não parecia ser capaz de fazer isso e as pessoas não esperavam que os garotos se mantivessem sob controle. Garotas tinham que ser sexy, mas não tão sexy. E ainda que a rapidez com que seus corpos crescessem estivesse totalmente fora de seu controle, elas tinham que tomar cuidado para não deixar seus peitos e bundas alarmarem as pessoas. Garotas tinham que fazer coisas sexuais para serem tidas como desejadas, mas tinham que fazer isso sem demonstrar suas próprias necessidades. E a elas até era permitido transar, desde que isso ficasse em segredo. Garotos eram obrigados a ter orgulho de ser sexuais, então o segredo não durava muito tempo. Vadia era a pior coisa que uma garota poderia ser. Garotas que pudessem reconhecer uma vadia em seu meio não poderiam ser elas mesmas vadias. Então era uma linha de defesa popular.
E uma vez que você fosse marcada, nada que você fizesse ou que você falasse faria qualquer diferença. Tinha outra vadia na minha escola. Eu ouvi os garotos gritarem com ela no corredor. Nunca falei nada com ela sobre isso, mas eu a achava linda. E foi aí que eu descobri que existia algo chamado reputação de que eu deveria estar cuidando. Mas eu nem pude ver sua cara antes que ela fosse para o Beleléu. Eu era uma categoria diferente de fêmea. Não. Não uma princesa. Mas eu continuei. Como se tudo estivesse completamente normal. Uma mensagem aberta ao estripador. Você já matou 5 vezes? Em menos de 2 anos, você esquartejou 5 mulheres em Leeds e Bradford. O seu motivo, acredita-se, é um ódio terrível por prostitutas. Um ódio que o leva a mutilar e violentar as suas vítimas. Mas essa paixão perversa, inevitavelmente, deu completamente errado no domingo. Uma moça inocente de 16 anos. Uma feliz e respeitável garota, de classe média de uma família decente de Leeds, atravessou seu caminho. Como você se sentiu quando descobriu que sua cruzada sangrenta contra pedestres tinha encontrado um alvo tão inocente? Você não se cansa? Com a sua cabeça incontestavelmente doente, deve ter havido alguma faísca de remorso enquanto você se livrava das manchas de sangue de Jane. Não é hora de você buscar ajuda? Dar um fim à sua matança antes que outra Jane caia em sua faca? Alguém, em algum lugar nessa cidade, sabe o seu segredo. Uma esposa, uma mãe, uma mulher, pessoas cujo amor por você mantém as suas bocas fechadas. Mas agora elas também carregam seu fardo.
seu infame predecessor. Jack, o estripador, entalhou as suas vítimas nas ruas iluminadas de Londres. Diferentemente do estripador, não há uma corda à sua espera, apenas um tratamento compreensivo apesar da atrocidade de seus crimes. Se você deseja se livrar desse fardo, libertar tanto a si mesmo quanto a sua família das assustadoras sombras que você lançou, fale com a polícia. Eles estão prontos para te ajudar. Até as coisas mais bobas podem causar muita angústia para aqueles que vivem com estresse pós-traumático. Coisas que abrem pontos de machucados dolorosos. Por isso, não importa o quanto você queira, é muito difícil colocar eventos traumatizantes no passado, deixar para trás. Enquanto eu crescia, o meu medo crescia comigo, até que tudo foi envolvido por ele. Se eu chegasse em casa tarde e ela estivesse vazia, eu ficava com medo demais para entrar. Então, eu me sentava no jardim e esperava a minha mãe chegar. Naquela época, alguns grupos de mulheres começaram a protestar, pois foram instruídas a não sair de casa tarde ou até mesmo a nem sair de casa, já que não eram elas que estavam cometendo os estupros e assassinatos. Como eu queria ter ouvido falar nessas mulheres. Mas você sabe, não há nada a ser temido na escuridão que também não exista sob a luz do dia. Eles dizem que prevenir é melhor que remediar. Então, talvez, nós devêssemos reunir e trancar todas as mulheres e garotas do mundo inteiro, infinitamente, por todos os lugares, conforme o aconselhado. Nós poderíamos usar uma grande caixa forte. Mas, com quem ficaria a chave? Um homem casado, comum, Peter Sutcliffe, um caminhoneiro que morava em uma casa em Bradford, que havia assassinado 13 mulheres e ferido gravemente pelo menos outras 9, foi preso pela força policial de South Yorkshire. E não pela força policial que o esteve caçando durante 5 anos. Pegaram-no por acidente, enquanto tentavam combater o crescente problema da prostituição em Sheffield. E eles não suspeitaram dele logo de cara. Só o prenderam porque o seu carro tinha placa roubada. A placa havia sido roubada de uma cidade próxima a Leeds, em Dewsbury. Então, Sutcliffe foi levado da delegacia de Sheffield para a delegacia de lá. Em Leeds, um policial metódico leu sua ficha. Sutcliffe havia sido entrevistado várias vezes durante a investigação do estripador. Enquanto os policiais estavam distraídos, ele jogou o seu martelo e sua faca por cima do muro, que foram encontrados dias depois, por um policial curioso. Na delegacia, Sutcliffe parecia nervoso. Ele mudava continuamente a sua história quando questionado. Um policial até brincou, dizendo que ele era o estripador de Yorkshire. E ele não respondeu. A polícia de South Yorkshire ligou para de West Yorkshire, para ver o que eles tinham a dizer. No fim, ele começou a falar. Deus me disse para matar as prostitutas. Pareceu razoável, afinal, todo
Todo mundo lia os mesmos jornais, as mesmas grandes histórias, as colunas, as opiniões, os editoriais. O Estripador tinha até começado a desenvolver uma base de fãs. Em 1981, durante a investigação sobre a insuficiência da operação policial, 92 os retratos falados dos violentos ataques ocorridos a mulheres em West Yorkshire desde 1972 foram colocados lado a lado na parede da delegacia. O rosto de Peter Sutcliffe aparecia em tantos deles que eles se perguntaram: por quê? Ninguém nunca havia pensado em fazer isso antes. Quando pego, seus vizinhos se disseram surpresos, afinal, ele era um homem tão amável. Uma adolescente contou aos repórteres que ele havia lhe dado uma barra de chocolate por ela ter limpado a neve da entrada de sua garagem. O Estripador de Yorkshire. 25 crianças foram deixadas sem mãe por causa dele. E havia muitas teorias sobre o motivo dele ter feito tudo aquilo. A fascinação cultural por homens violentos faz com que eles sejam exaltados nas artes, em documentários e ficção. Livros, filmes, séries de TV, quadrinhos, teatro. Tantos monumentos de cultura popular construídas para Sutcliffe, por homens. Talvez seja muito mais fácil ver tudo isso como apenas uma história. Se você não pertencia ao grupo de pessoas que o Estripador queria matar. Você é uma sobrevivente, eles dizem. Entendo que é para ser gentil, ser empoderador, mas é que a minha sobrevivência tem sido... Que grande perda do meu valioso tempo a minha sobrevivência tem sido. Horas, dias, anos, décadas. Tanto tempo perdido. Energia preciosa sendo desperdiçada tentando administrar os danos para que eu possa viver a minha vida. Não quero parecer ingrata. Estou feliz por ter uma vida, mas eu me pergunto, quem eu seria se eu não tivesse sido interrompida de forma tão rude? E aqueles que não sobrevivem? É porque não se esforçam o suficiente? O sofrimento causado pela violência sexual é resultado de ação humana, de escolha pessoal, diferente de um desastre natural que está fora do nosso controle. Eu cresci sabendo que eu tinha que me cuidar, ou o Estripador me pegaria. Eu cresci sabendo que eu não tinha me cuidado o suficiente, então o Estripador poderia querer me pegar ainda mais, porque coisas ruins não acontecem com boas pessoas, não é? Um dia... No verão de 1981, eu larguei a escola. Como eu não aparecia por lá de um tempo, era meio improvável que fossem notar a minha ausência. Dei um jeito de tirar o certificado e... fui embora. Eu tinha 16 anos. Logo, encontrei um lugar onde ninguém me conheceria, ninguém saberia. E me tornei uma nova criatura. Não foi fácil esconder. Mais de uma vez, a reputação que eu lutei de forma tão negligente veio me encontrar. Porque as pessoas adoram uma boa história, então eu deixei o meu nome para trás. A única coisa que eu tinha, e que era minha de verdade. Sob vários aspectos, vocês até poderiam dizer que tudo acabou muito bem, mas é muito mais complicado do que isso.
Muitas mulheres têm que lutar sozinhas em silêncio para nadar contra a corrente. No geral, a gente se vira. Outras não têm tanta sorte. Enquanto eu crescia, 13 mulheres perderam a vida por causa de um homem. Não há um memorial para elas. Elas existem apenas na memória de seus entes queridos ou nos inúmeros livros e websites feitos por pessoas assassinadas pelo homem que as matou. Um de muitos. Me pergunto o que elas estariam fazendo agora. Treze vidas. 13 possibilidades de futuro que nunca existiram. Bárbara nunca mais brincou de palavras cruzadas. O tempo que Ellen pensou ser longo e aproveitável se esvaiu em segundos. Jane, que adorava sentir o vento em seu rosto, já não sentia mais nada. E Jacqueline não chegou a cozinhar um bolo de limão. Vera não precisou ser levada tão tarde pela velhice. E a única adrenalina que Margaret sentiu foi a de correr na sombra sozinha, apavorada. Emily, que adorava flores, recebeu várias delas, sim, em seu funeral. E Irene, que tanto almejava sua liberdade, teve suas asas cortadas. Vilma não chegou a conhecer seus netos, sequer bisnetos. O programa favorito de Ivone não importava, e o filho de Joseph não aprendeu a jogar futebol, porque ele ainda não andava quando sua mãe se foi. Jim não teve tempo suficiente em seu novo emprego para conseguir odiá-lo. E Patrícia não teve tempo para conseguir realizar seu sonho de ser avó. Todas essas vidas importam. Não podem ser ignoradas ou mascaradas. Essas mulheres tinham sonhos, desejos, prazeres, gostos. Elas tinham uma vida. Não são só um emaranhado de tragédias. Às vezes, nós não vemos a floresta como um todo porque nos focamos nas árvores.
Thank you for being here tonight. I hope you've enjoyed the performance. We're gonna sort of gather together for a bit of a discussion now with Coletivo Rubra and Felipe de Galisteo and our interpreter for this event, Laith Ferguson. I'm gonna start the questions off with one of my own, actually. You need to, if you're not joining in the discussion, you need to have your camera off. Just notice somebody with their camera on. Just a second. So if you want to ask a question, I want you to use the chat function, which is at the bottom of your screen. You'll be able to just see it says chat. And if you click on that, you'll be able to send a message to all of the team. Our administrator, Sarah Alkins, is going to be there sort of selecting interesting questions that you ask. But what we're going to start off with is the main thing that I want to know, because we've been working across 6,000 miles. So, Laís, the question for Coletivo Rubra and for Felipe is, what's happened in the last 3 months? How has the production developed? Felipe, diz pra gente como que o show evoluiu nos últimos 3 meses. Perfeito. Bom, estou um pouco ainda tocado aqui por causa da apresentação. Aí, still a bit impacted because of the show. Esse final sempre é muito forte, assim, porque me lembra a primeira sensação que eu tive quando eu li o livro pela primeira vez. The end of the show is quite strong because it reminds me of the first time I read the book for the first time. Bom, nesses últimos meses a gente teve algumas mudanças. In the last few months we had a few changes. Um primeiro ponto que foi bastante importante, bem determinante para o espetáculo, foi a Una ter nos encaminhado as imagens originais com a qualidade das projeções, para a gente melhorar a qualidade nas projeções de vídeo. So one of the points that was most important was the fact that you sent him the original graphic, the original drawings, so that they could then show that with a better quality, video quality. Além disso, a gente teve algumas pequenas alterações no elenco. We also had a few alterations in the cast. Teve duas pessoas que saíram da equipe e nós reconfiguramos o espetáculo. And we reconfigured the show. E nisso, algumas cenas, que inclusive, na verdade, uma delas, por exemplo, não está aqui nessa transmissão de hoje, por conta da versão reduzida. So also that includes one of the scenes that we didn't show today because we had to reduce it. É uma cena que a Larissa faz, inclusive, junto com o Gustavo, e os dois são bailarinos, né? It's one of the scenes where Larissa does with Gustavo and both of them are ballet dancers. E aí nisso nós... E aí nós reforçamos muito a questão do teatro físico, né? Uma cena entre eles. Era uma cena que tinha um canto e hoje ela é feita só com uma música instrumental e a gente apostou mais na questão da construção física da cena. So it was a scene where we wanted to show a lot about the... it was very physical and then it became just instrumental music and only in a corner. Não, sorry, canto é uma música. Isso. Então, it was sung, but then it became only instrumental as well. E além disso, teve uma alteração que nós fizemos no final, muito em função, na verdade, das transmissões online que realizamos do espetáculo nos últimos tempos. So, another alteration was the end of the show. And this is to do a lot with the online showings that we've been doing lately because of the pandemic. Porque antes a gente tinha uns textos que a Ana Laura escreveu e que eram lidos pela plateia que falavam sobre essas 13 mulheres, que era uma interpretação dela das imagens. So before we had a text
that was read by the members of the audience about the 13 women. And it was read by while you were showing the images of these women. E hoje a gente acabou suprimindo esses textos nesse momento para usá-los em outras. We are not using these texts anymore because we're using it. E apostando mais nesse impacto que as imagens do livro mesmo trazem e trazendo isso através das projeções no espetáculo. So instead of the text, we're using the images from the book, which are very striking as well. And something that happened, oh, sorry, Felipe, something that happened when I went to visit was that we decided to name the women with their real names because in the book, the women are not named deliberately. O que nós decidimos fazer, Felipe, quando eu estive aí, não sei se você lembra, é que nós decidimos, então, dar nome a essas 13 mulheres, porque no livro elas não são nomeadas. Because I wanted it to seem like a bit like Una, that they can be anybody. Eu queria que elas fossem como Una, uma mulher qualquer. But now it feels like we've built a memorial to the 13 women, and because no memorial exists, I'm really happy that this is how it's kind of turned out. E agora é como se a gente estivesse construindo um memorial a essas mulheres, porque não existe, né? Então, estou muito feliz com isso. Sim. Could I ask about Anna and the house? Posso perguntar a Anna e a casa também. Because the last time I saw it, it was actually a box, a cardboard box or something. Porque a última vez que eu vi era apenas uma caixa de papelão. Na verdade, durante o processo de criação da peça, quando a gente leu o trecho da casinha, na hora a gente pensou, tem que ser contado com boneco. So it's very true, because while we were reading during the production period, stage, we thought it cannot be. We have to actually make a proper house with dolls. Mas como a gente era uma turma de estudantes e a gente não tinha muita verba, não que a gente tenha muita atualmente, mas tá melhor. Because we were just a group of students and we didn't have enough money. We still don't, but it's a bit better now. Então, eu resolvi fazer com caixas de papelão e caixinhas de remédio e de produtos de higiene que eu tinha em casa. So I decided to use recycled materials and empty boxes that I had at home. E aí, com o tempo, com o desenvolvimento da peça, a gente foi percebendo que para ter uma visão melhor, a casa tinha que ser maior, né, dentro do palco. So, as it developed, we noticed that we actually had to have a bigger box, a bigger house. E com os patrocínios que a gente recebeu para esse evento que vocês estão assistindo hoje, a gente conseguiu fazer uma casinha de madeira maior. So it was after the finance came through that we actually were able to do a proper wooden house, a bigger one, like the one you saw today. Eu tentei colocar alguns detalhes do livro nela, então atrás ela tem os desenhos parecidos com os que a Una faz, e também tem o logo de Top of the Pops, que era o programa preferido da Una, na TV da sala. So I tried as best as I could to add the details that you have on the book. Especially the illustrations that you have as well, and also the Top of the Pop sign. E o último detalhezinho que foi uma homenagem para Una é porque quando ela veio visitar a gente, a primeira foto que ela postou foi uma foto do vestido vermelho dela pendurado no quarto, dizendo que já tinha separado o vestido para nos ver. Então eu coloquei um vestidinho vermelho no guarda-roupinha também. The last bit of homage that they made to you in doing this house was that the first photo that you posted after you went back on your blog was the red dress hanging. And so she decided to make a wee one and put it in the wardrobe in the little house. Yeah, thank you, Anna, because the detail is really astounding and it's beautifully made. And if people are interested, there is a video on my YouTube channel where you can see inside the house really well. And you can also see Anna painting it.
Obrigada, Ana, porque realmente é bastante comovente ver o que vocês fizeram, o trabalho. E se vocês forem lá no meu website, podem clicar no vídeo e vão ver com mais detalhes esse trabalho maravilhoso que vocês fizeram na casa. And I want to say as well that we also have a complete version of the film, which I haven't had time to watch yet, a film of the complete version of the play, with the dancing from Larissa and, is it Gustavo, the bailarinas? Is it Gustavo and... Sim. Yeah. So, também temos no website a versão completa desse teatro, e nessa versão completa tem a dança que o Felipe mencionou, do Gustavo e Larissa, não é, Felipe? Because one of the things I have really enjoyed in this production is the movement, and Larissa is the choreographer, and I wonder if we could talk to her for a little while about just her process. Uma das coisas que eu gostei muito foi a questão do movimento, e a Larissa é a coreógrafa. Então, queria conversar com ela um pouquinho sobre esse processo. Olá. Foi um processo muito gostoso. Assim, desde o começo, a gente já queria trazer esse teatro mais físico, né? A gente já trabalhava uma linha de teatro mais físico. It was very enjoyable. The whole process was very enjoyable. From the beginning, we wanted to bring physicality, a very physical kind of play. E depois de ficar tanto tempo parados por conta da pandemia, né, a gente decidiu ter um pontapé para voltar no gás e começamos os trabalhos. So after the pandemic, after being standing there for 2 years, we thought, well, we have to come back, we have to make a comeback, and we have to step on the pedal now. E a gente se juntava todos os domingos, trazendo alguns estudos de teatro corporal, de dança também, trabalhando partituras com alguns métodos, Pina Bausch. So every Sunday we would get together and we would do our rehearsals and we would bring other scripts as well and study them and practice them. Foi... Desculpa, Larissa, Pina Bausch, você falou? Isso, Pina Bausch. É um músico? É uma dançarina. So it's Pina Bausch. Teatro dança. Ah, right. So Pina Bausch, the one that they were rehearsing, is another dancer from teatro dança. E foi bem gostoso a forma como o coletivo foi aceitando todos os estudos e como isso afetou na peça, porque a gente vê o resultado, assim, a diferença da primeira vez que a gente fez e dessa última, assim, é muito gostoso ver esse resultado. It's very enjoyable to see the result and how Coletivo actually took in all of these changes and adapted it. So very rewarding for Larissa, she said. Yeah, thank you, Larissa. The movement is really spectacular. O movimento é espetacular, então muito obrigada, Larissa. Ah, eu que agradeço. So Milene gives a really powerful speech at the end where Felipe explained that previously, in the version that I saw in 2019, the texts that were written by Anna actually are given to the audience, and then they read out. They used to read out the kind of stories, the imagined stories of the 13 women. And now Milene delivers this incredibly powerful monologue at the end of the show. Could she tell us a little bit about how that feels? Então, Milene, você agora faz um discurso ao final sobre as 13 mulheres, que é muito forte, né? E ela quer saber um pouco mais sobre como você se sente fazendo esse discurso ao final. Consegue me ouvir? Tranquilamente? Yeah. Bom, desde a primeira versão que a gente apresentou lá em 2017, esse é um texto que ele sempre me tocou, num sentido de que é como se ali se tornassem reais os nomes, mesmo que naquela época os nomes não fossem os reais. Yes, so for, since 2017, when we first started, this was a text that had a huge impact on me, as if
all of those names of those women, como se todas aquelas mulheres? Como se naquele momento a história se tornasse real de fato. As if at that moment that those stories actually became real for me, of all those women. E em 2019, em 2019, ela fala sobre a gente falar de fato o nome das três mulheres, os nomes reais. Yeah, in 2019, then we decided to actually use their real names. E fala sobre o memorial que essa peça se torna para elas. And I also say about the memorial and how this actual play became a memorial for those women. E aí, a partir desse momento, esse texto ele ganha um significado ainda mais físico para mim. It was only after that moment that this text became gained a new meaning, much more physical to me. Porque a nossa peça se torna um memorial e quando esses nomes são ditos é como se a gente relembrasse cada uma das histórias. Because our play then becomes a memorial, and when each of those names is said, it is as if we actually remember each one of their stories. Yeah, thank you. It's really beautifully done. Thank you, Milene. Obrigada, foi muito bonito assistir a performance. And now I've got a question for Eloise. Tenho uma pergunta para Eloise. So Eloise has been with this production since the start. Eloise tem estado conosco nessa produção desde o início. And it's been a really varied experience because Coletivo Rubra have taken various different versions of this play to lots of different situations and lots of different venues. Can you just tell us a little bit about that? Tem sido uma experiência bastante variada porque o coletivo tem levado essa peça a vários lugares distintos, contextos distintos. Diz para a gente um pouco dessa experiência, Luiz. Olá, gente. Boa tarde. Eu sou a Elô, do Coletivo Rubra. Hello, good afternoon. I'm Elô, from Coletivo. Eu devo dizer que eu estou muito feliz com essa pergunta, porque eu já estava pensando que eu queria trazer a coisa mais sentimental do coletivo, né? Então, falar mais de como a gente sente. Sim, she's saying, I'm very happy that you asked me that because I was thinking of the emotional side of things as well and I wanted to talk about that. Eu acho que especialmente essa última apresentação foi muito especial porque além de ser a primeira internacional, também foi a primeira com público depois de todo esse período de pandemia, né? So this last performance that we did was very special to us. Because it was the first one that we did with the public present there after the pandemic. E a gente teve essa reorganização do coletivo, né? Como o Felipe falou, alguns membros saíram e a gente reorganizou os textos. So we had this to reorganize things, like Felipe said, some of the members left and we had to reorganize the performance. E nesse sentido, a gente também ressignificou o coletivo, né, internamente para cada um. And this way we also resignified our group coletivo for each one of us. Porque a gente pôde, essa peça, ela tem muito sentimento, né, ela carrega muito sentimento. E eu acho que para cada um de nós, individualmente, significa uma coisa diferente, né? Principalmente porque é composta por mulheres e a gente sofre violência todos os dias. This play carries a lot of emotions for all of us. And for each one of us, it's a different feeling, especially for us women, because we suffer this violence on an everyday basis. E eu acho que eu falo pessoalmente, mas represento o coletivo inteiro, que eu acho que esse contato que a Una sempre colocou com a gente, né, desde quando a gente entrou em contato com ela, dela sempre nos mandar e-mail, foi fundamental para a gente sempre se manter unido, né? Então a Una meio que foi esse elo, assim, do coletivo mesmo. Yes, it was very important, Una, that you were always in touch with us, you were always communicating, and you were the actual glue of our group. Oh, that's so nice.
Thank you. Eu não sei se todos sabem, mas a gente se estabeleceu como Coletivo Rubra quando a gente entrou em contato com a Una pela primeira vez e ela nos respondeu. Então, so, foi um ponto de... Foi um, como fala, um marcador de água, um divisor de águas para a gente. Yes, so for us, we only, I don't know if everybody knows, but we only actually became the collective after you replied to us in the beginning. Yeah. It was then that everything started. So for us, it was like a watershed moment. It's been a real privilege. Tem sido privilégio. So I have a question in the chat from Iona, who is actually translated the text, and it was very long. Eu tenho uma pergunta aqui da Iona, ela que foi que traduziu o texto que vocês viram na legenda. So thank you so much, Iona, for doing that. I'll read your question now. So a question to Coletivo Rubra. From your experiences acting, directing, adapting, working together, etc., da sua experiência de estar aqui no coletivo, trabalhando, administrando, atuando juntos. What ideas do you have for supporting each other when working closely with difficult subject matter? Que ideias que vocês têm para poder uns apoiarem os outros quando vocês estão trabalhando com tema que é tão difícil? And she also asks, how did you find ways to show solidarity and care for one another? E de que maneiras vocês conseguem mostrar solidariedade uns para com os outros e cuidar uns dos outros, como coletivo que são? Anyone can answer. Qualquer pode responder. Eu posso começar, mas eu acho que eu vou precisar de ajuda das colegas. I can start, but I'll need help from my friends. Uma coisa que logo que eu li o texto foi no final de 2016. So just after I read the text at the end of 2016. E imediatamente assim, pelo impacto que ele me causou, eu immediately after the impact that it actually caused on me. E por ser um tema que vinha aparecendo nas minhas aulas de teatro, por exemplo, através das alunas. As alunas vinham trazendo esses temas de alguma forma. Because it was a theme that was actually happening a lot in my life, in my theater classes, and it was brought up by my actual female colleagues in those classes. E nesse momento eu percebi que eu achava que daria para trabalhar essa obra, mesmo com grupos jovens, assim. And that moment I actually realized that I could actually work with this play with very young groups. Mas apesar disso, e ter começado com um grupo que era um grupo de jovens que já faziam teatro há um certo tempo. In spite of that, and in spite of actually starting working with a group of young people that had been doing theater for a while, a gente foi percebendo que tinha que estudar muito profundamente a obra, tanto que a gente ficou uns 2 meses só lendo o livro. We realized that we actually had to study the book on a much deeper level. So much so that we spent 2 months just reading and rereading it. Para a gente realmente conseguir absorver o máximo possível aquilo e que a gente criasse, estabelecesse uma confiança mútua entre nós, porque de alguma maneira existia uma insegurança de aquilo poder despertar alguns gatilhos em algumas das alunas, né? De que aquilo de alguma forma pudesse machucar mais do que ajudar. Eu tinha esse receio. Not only because we had the care to actually want to absorb everything that was in the book, but also because we knew that by doing that, we could start a process that would be hurtful for some of the women there. So we needed to provide that support. E o que a gente foi percebendo ao longo do processo, mesmo montando, levando aquilo para a cena, é que de alguma forma aquilo estava ajudando muito, na verdade, a superar algumas situações e a gente foi criando
Eu acho que uma conexão muito forte, assim, realmente. What we perceived during this process was that, in fact, that was actually helping them a lot, and was establishing a very strong connection between all of us. E para me ajudar, gostaria que uma das meninas falasse, porque aí eu acho que a perspectiva delas como mulheres vai dar um outro parâmetro para essa percepção que eu estou tendo. So, in order to help illustrate that, I wanted them to actually give their own, just say to us exactly how this impacted them from the point of view of being a woman as well, and part of the group. Eu gostaria de acrescentar uma coisa na fala do Felipe. I'd like to add one thing to what Felipe said. Que eu fiquei pensando muito nessa pergunta. I thought a lot about this question. Enquanto ele falava, eu percebi que, na verdade, o que nos ajudou muito foi o livro por si só. So, while he was talking, I realized that what helped a lot was the actual book in itself. Porque a gente já estava trabalhando o assunto, né? A gente já trazia esse assunto, só que sempre de uma forma pesada e densa. We had been working on the subject, but always in a very heavy, very intense way. E o livro, ele trouxe muito essa coisa de ser sutil, de ser leve. Então, a gente conseguiu trabalhar com leveza. So the book actually showed us another way of working with it, a much more subtle and light way of working with it. E era como se fosse um abraço coletivo toda vez que a gente lia, e a gente sente que a gente está dando esse abraço nas pessoas quando a gente apresenta a peça. For us, it felt like a collective hug every time we read it together. And what we wanted was for everyone that sees this show to actually feel collectively hugged as well. E quando a gente está no palco, muitas vezes acontece de ter alguém na plateia que a gente sabe que já passou por isso. Every, e a gente fica... Every time we are on the stage, we know that there will be someone there in the audience that has gone through that. And a gente fica feliz de poder entregar isso de uma forma sutil. And we are very happy to be able to deliver that in a subtle way. É isso. That's it. It's a good question. I'll just put into the chat that if anybody's got any questions or even just comments, it doesn't necessarily need to be a question. Now's the chance, because we're going to finish the discussion in about 10 minutes, and then there will be another slideshow which relates to the 13 women. So I was just wondering if Felipe or Coletivo Rubra have anything to ask me, because it's been very frantic, just emails and not much time for actual talking lately. Eu só queria dizer para todo mundo, então, que a gente já está quase para acabar, mas antes disso, ainda dá tempo de vocês perguntarem. Quem quiser perguntar, escreva, por favor, pergunta, coloque no chat, tá bom? Que a gente faz essa pergunta. Depois disso, a gente vai passar o slide, um outro slide de uns 10 minutos. Mas, por enquanto, eu queria abrir, então, as perguntas também para o coletivo. Se eles tiverem alguma pergunta para mim, quiserem fazer, podem fazer agora. Eu queria perguntar como está sendo o desenvolvimento do projeto do Dedicated to All the Others na Inglaterra. Então, que tem sido feito no período que a gente estava trabalhando aqui. Yes, I wanted to ask you, how has the project developed in England in this period while they were working in Brazil? What has happened here, over here? Okay, yeah, because this is only one aspect of the project called Dedicated to All the Others. Esse é só um aspecto do projeto dedicado a todas as outras, né? It's quite a big research project into how we might use artistic means to represent or to discuss sexual and violent crime. É um projeto de pesquisa muito grande sobre como podemos usar os meios artísticos para representar violência sexual. So here in the UK, and actually it's an international project
because I've been working with people in Ireland and Trinidad and New Zealand. Na realidade, é um projeto internacional, porque tenho trabalhado com pessoas na Irlanda, em Trinidad, na Nova Zelândia, então não é só do Reino Unido. And what I've been doing is I've asked people who have already produced an artistic work about their own experience of sexual and violent crime to make either a video or a podcast or to write an essay. Então, eu tenho perguntado a essas pessoas que já produziram algum artefato artístico, né, sobre crime de violência sexual. I have asked them to, sorry, to post Una. Sorry? Oh, I've asked them to contribute something, a video or a podcast or an essay. Okay. Eu pedi, então, que eles contribuíssem com algo, um vídeo, um podcast ou alguma coisa. Yeah, and this is how I hope to build an archive. E é assim que então eu espero criar um arquivo, gerar um arquivo com essas contribuições. And this would be a resource, a free online resource for anyone out there who's an artist or writer and wants to do this really difficult thing. E então vai funcionar como um grande recurso para todas aquelas pessoas que precisarem usar artistas ou pesquisadores, né, de graça. Na internet. Yeah. So I'm nearly at the end of the project now. Eu estou quase acabando agora. And this feels like the kind of pinnacle. Yeah, parece ainda que eu tô mais ou menos quase no topo, né? But I do have a little bit more time and a little bit more funding to have more contributions, and then I will be seeking to make it into a really big public project, public arts project. Eu ainda tenho um pouquinho de tempo e um pouquinho de recursos financeiros e depois disso quero tornar ele então projeto público, né, de arte pública. And if people are interested to see the other works or the other content that relates to Dedicated to All the Others, they just have to go to my website, Things by Una. There's a big button that says Dedicated to All the Others. It's all in one place there. Se as pessoas quiserem ver esses outros trabalhos, projetos, basta ir lá no meu website, tem botão dedicado a todas as outras, e clica ali e ali vocês têm acesso. So before we finish with another slideshow, which I hope that you'll like, there's a couple of thanks coming in and comments, and it really seems like this has touched people. I think it's important that Coletivo Rubra know that. Yeah, antes da gente terminar, tem slide que a gente vai passar daqui a pouco, mas queria agradecer, fazer uma série de agradecimentos, e que eu acho importante para o Coletivo Rubra saber desses agradecimentos e ouvir isso. Someone, an artist called Sharon Cattenrose says... Uma artista que se chama Sharon Cattenrose disse... The stage show is absolutely fabulous, so subtle and powerful simultaneously. A atuação foi muito, muito impactante, né? So powerful and... Simultaneously, subtle and powerful. At the same time. Sutil e impactante ao mesmo tempo. It really brings the book alive. Sim, realmente traz o livro, faz o livro reviver, né? Torna ele vivo. I found the scene when Una is being touched all over by men, but is trying to remove the touches, especially resonant. Eu achei que a cena em que ela está sendo tocada, mas ao mesmo tempo ela está querendo tirar aquelas pessoas da frente dela. Achei aquilo muito comovente. Also, the naming of the victims at the end really was a memorial, but also a strong statement. Também o fato de que você deram os nomes às vítimas no final é memorial, mas também é algo muito sério que vocês dizem ali. She says that she sees that we are recording. Ela percebe que a gente está gravando. So she hopes to share it with a friend who knew one of the victims. Fantastic work by all. Então, ela vai compartilhar esse link depois com uma pessoa que conheceu uma das vítimas.
Because what we have to remember is that there are living relatives in Yorkshire. Então, temos que lembrar que tem os parentes das vítimas ainda vivos hoje que moram em Yorkshire. Yeah. We've also got somebody saying it was very powerful. I found it really moving. Foi bastante impactante e para mim foi muito, muito comovente. And I agree with everything in the statement being made currently, which I think refers to the comment about the stage play and the touching. E concordo com o que foi dito antes, e a Una acha que ela se refere com o que a outra pessoa contribuiu no chat sobre a parte impactante da cena em que ela é tocada. And thanks, Una and Coletivo Rubra, for your powerful and moving performance. Obrigada muito a Una e ao Coletivo Rubra por essa performance que foi super impactante e comovente para nós. Having the multiple Unas, I really like that as well, gave the sense of what was going on in her head and what was going on in her body. É, o fato de que vocês mostraram que há uma multiplicidade de Unas ali faz a gente perceber a multiplicidade que existe em nós também, na nossa cabeça, o tempo todo. And do you remember when I came to visit you and someone said, we're all running around the stage going, Una, Una, there was a bit where they were looking for Una. And they wanted to say, oh, look, she's there. Vocês lembram quando eu estava no Brasil, a gente estava no palco e tinha uma pessoa chamando Una, Una, e vocês olharam e falaram, olha, olha, ela está ali. There's another question. Una, I would like to know how you feel the first time you saw our email to you. Okay. And also, would you like to know, hang on, I'll do the first bit first. I would like to know how you felt the first time you saw our email to you. Nós queremos saber como que você se sente, Una, a primeira vez que você viu o nosso e-mail para você. And also, I would like to know if you wrote the book, if when you wrote the book, have you ever imagined all this project and that it would reach so many people? E também queria saber se da primeira vez quando você escreveu o livro, você imaginava a dimensão que esse projeto tomaria e quantas pessoas ele tocaria, né? Obviously I get a lot of emails. Bem, eu recebo muitos e-mails. And it's not unusual for me to get an email from a country that's not the UK. I get emails from all around the world. E recebo muitos e-mails de todos os lugares do mundo, então não é uma coisa fora do comum. Because the book's been translated into a lot of languages. Porque o livro foi traduzido em várias línguas. And particularly Spanish, a lot of people speak Spanish, so I get a lot of Latin American contacts, a lot of American contacts, a very big country as well. Sim, ainda mais no espanhol, porque o espanhol tem muitos falantes de espanhol no mundo todo, então eu recebo muitas mensagens, não só da Espanha, mas também da América Latina, etc. So it wasn't really a surprise. But I have to be honest, my first thought was that I was quite worried about what you were doing. And then Coletivo Rubra sent some photos and stole my heart. Então, não foi uma surpresa, mas eu devo ser muito sincera e dizer que da primeira vez que eu li, eu fiquei um pouco preocupada sobre o que Coletivo Rubra está fazendo. Mas depois que vocês mandaram as fotos e eu vi as fotos, eu fiquei completamente apaixonada. And actually, that year I had some Arts Council funding for an international trip. Então, naquele ano, eu tinha já um financiamento para fazer uma viagem ao exterior. And I was supposed to be doing a comics-related event in America, in the States. Eu tinha que fazer um evento nos Estados Unidos que era relacionado à novela gráfica. So I contacted the Arts Council and said, look, these people from Brazil have written to me. I'd quite like to spend that money on this. Is that okay? And they said, yes. Aí eu entrei em contato, então, com o financiador e falei, olha, esse pessoal do Brasil me contactou e eu gostaria muito de ir lá e ver o que eles estão fazendo. E eles aceitaram. And between us, Coletivo Rubra crowdfunded for like my accommodation and that kind of thing, and I paid for the flights and so on. And between us, we made a really good trip. I stayed for 2 weeks.
Ah, então, né, para falar a verdade para todos que estão aqui, o coletivo também me ajudou bastante, né? Eles me hospedaram, eu paguei pelo meu voo e tudo mais, então foi um esforço conjunto. And I loved Brazil. It's one of my favorite places I've been to. Eu amei o Brasil, um dos lugares favoritos que eu já fui até hoje. And the question here is about if I ever imagined it would reach so many people. Absolutely not. No. Eu nunca imaginei que realmente ia chegar a tantas pessoas, não. I thought that it was a really good book. I'm really proud of it. Eu tenho muito orgulho, sempre achei que é um livro bom. But I thought that it was quite a small story about something really specific, just me in Yorkshire in a specific time, and I didn't think it would translate to other cultures. Mas naquela época eu achava que era uma história bem pequena e tudo, sobre um lugar específico, uma cultura específica, e não achava que aquilo ia traduzir para muitas outras línguas e culturas. Okay, and the final comment here. Eu para o último comentário aqui. Which is from Candida Lacey, who is my publisher, my British publisher. Que é do meu editor aqui na Grã-Bretanha. And she says, what an incredible performance and discussion. Que performance incrível, discussão incrível também. The performance took my breath away. Então, a maneira como vocês atuaram, eu fiquei sem respirar. You must and should be so proud of this collaboration and all the hard work, commitment and belief that made it happen. Vocês têm que ter muito orgulho, então, de toda essa colaboração, esforço e de terem levado a cabo esse projeto. I couldn't be more proud of having published Becoming Unbecoming. Eu não poderia ser tão orgulhosa como sou hoje de ter publicado esse livro. Here's to you and to all your collaborators. May you all go from strength to strength. Então, um grande viva para todos vocês e que vocês continuem fortes, como sempre, e atuantes. So, thank you to everyone for being here tonight. It's been really special. We're going to finish with a short slideshow, and we're all going to mute ourselves and turn off our cameras now. And we're just going to have some silence while we think contemplate those 13 women. Então, muito obrigada a todos. Nós agora vamos ver um slideshow. Queria agradecer a presença de todos vocês. E agora, então, nós vamos todos desligar a câmera e fazer mute para poder ver esse slide. Muito obrigada.
desire.